E aí, seus putos tubarão, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de mobile Legend, galera. O vídeo de hoje tá top. Vamos partir com tudo pra ranqueada aqui. Eu tô no nível 12. Consegui vincular minha conta, rapaz. Tubarão é carne de pescoço. Vambora, rapaz. Eu estou aprendendo o jogo, não sei nada do jogo, então paciência com o tubarão, valeu! paciência mesmo com o tuba e vocês vão dando dica aí, rapaziada, eu tô com pouco, eu tô com 26k de ouro aqui, ainda não consegui comprar os heróis aí que o inscrito aí deixou os melhores, da tabela dos melhores aí, na descrição, eu não consegui comprar ainda, tá, rapaziada? De se tem alguma setinha de você conseguir ouro, deixa nos comentários aí, ajuda o tubarão, beleza? Ajuda o tubarão, porque eu preciso comprar, ele custa 32k de ouro, moleque, 32k de ouro, agora eu não sei se eu jogo de mago ou jogo de atirador, deixa nos comentários, qual é, é a categoria mais fácil para quem é iniciante, rapaziada? Vocês que são fera aí, mas brota o like aí, vamos com tudo, cara, vamos com tudo aí, ó. Completou aqui, Brasil, Brasil, rapaz, vai ser difícil com o time de lá, é só Brasil, hein, galera. Eu escolhi ela aqui, hein, galera, consegui escolher ela, <laughs> show de bola. E vambora, galera, embora aqui, ó, vamos travar aqui, beleza. Eu ainda não sei as sem nada, galera, sem nada, então, tubarão, breve pro play do Brasil, moleque. Tô zoando, galera. Tô zoando. Ué, que o jogo é divertido demais, cara. O jogo é muito bom, muito top demais. Então ajuda o tuba, hein? Vou trocar a skin dela aqui, cara. Vamos trocar a skin dela aqui. Vamos botar essa skin aqui. É, ganhei skin 9 que tudo, galera. Ganhei skin 9 tudo. E vambora. Vamos com tudo, rapaziada. Tá aí, rapaziada. Tem dois e tem um especial em um elite. O que, que significa isso, hein? Vamos lá, vamos lá. Vamos que vamos. Eu tô acostumado aqui a jogar porque eu gosto de dar dano de longe, né, cara? E tem uns que tem que chegar muito perto, aí eu me confundo todinho. Como eu não aprendi o jogo ainda, eu tô achando que Mago e Atirador são os melhores para mim, tá? Mas deixa aí, galera, ajuda o tubo aí, porque eu tô pensando em trazer a série pro canal aí, tá? Beleza? Tô testando alguns mobs aí, e vamos que vamos, tá? Vamos que vamos aí, ó, beleza? Ih, rapaz, parece que a parada aqui da minha internet já tá boa, não, Renato, né? não, tá 21. Tá boa sim, cara. Tá boa sim. Eu vou aqui pela meiuca aí junto com os caras aqui, malandro. É, é. Tá indo. Ninguém tá indo lá pela esquerda lá, né? Entendeu? Ninguém tá indo pela esquerda. Vamos aqui pela meiuca aqui. Ih, moleque. Isso aí. Já vamos pegar esses robozinhos safados aí. Boa. Depois eu vou tirar ali, galera, que eu tô jogando no emulador, tá, rapaziada? Tô jogando no emulador aqui porque eu achei mais top para gravar, entendeu? Mesmo porque o meu... Pega ali, ó. O meu celular ele não suporta, legal. Jogar e gravar junto, tá? Beleza, vamos lá. Ah, não, não atinge, né? Isso aí, a gente vamos farmando aqui, galera. Vamos pegar a torre do inimigo aqui enquanto não vem ninguém deles. Que o nosso time foi lá invadir lá, moleque. Os caras são é brabo, hein? <laughs> Boa, garoto. Recua aí, turma, recua. Nível 1 aqui, ó. Show de bola. Ainda estamos no nível 1 porque a gente não está utilizando da guerra lá, né, galera? Então estamos destruindo a torre aqui. Não vem ninguém, cara. Pra defender essa torre aqui? Vamos lá, vamos lá. Ó, tem um nosso lá. Voltando para nossa torre, né? Pra poder encher as energias aí, ó. Boa. Ô, moleque, desbloqueamos aqui, galera. Desbloqueamos aqui. Mais um poderzinho aqui. Vambora, vambora. Beleza, show. Boa, isso aí, ó. Vamos ajudar aqui pra gente poder dar aquela farmada violenta ali. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Só de longe a gente vai como? Brincando ali, hein? Boa, moleque, show Nível 2 aí, vamos pegar cura, Isso aqui é cura, né, para, para os caras que precisa ali, né Beleza Vambora, vambora Larga o aço neles aí Larga o aço aí, Não, boa, moleque, tubarão Isso aí, pega aí, tuba, pega aí, ó Larga o poderzão aqui, né Isso aí Eu tô com aquelas paradas ali, depois eu vou tirar, hein, rapaziada Quando o tubarão memorizar legal Que vai tirar a parada toda aqui, ó Já tomo nível 3 aqui, hein Vamos ajudar lá? Ó Opa, pega Ô, oh, moleque Pega aí, ó Caraca, dois não, malandro, dois não Mete o pé, Tuba, mete o pé que tem dois Cadê o time, galera? Cadê o time? Rapaz, eles vieram de surpresa aqui, hein, galera Mas vamos lá, vamos lá Tem um tanquezão ali, ó Vamos tentar ajudar do lado de cá Ó, tem dois vindo pra cá, hein, tem dois vindo pra cá Do time aqui, só olhar o mapa Cadê ele? Recuou lá, hein, galera Recuou Vamos, vamos chamar ajuda aqui Vamos chamar, juntar aqui, porra, a galera tem que juntar aqui. Beleza, vambora. Isso aí, mano. Toma, ele destruiu a torre nossa aqui, ó. Tá vendo? Ó, ó, boa. Isso aí, ó. Pega ele. Ah, moleque. Caraca, o maluco do time foi sozinho, malandro. Isso aí, moleque. Vamos lá. Boa. Isso. Isso aí, parceiro. Aqui é time, moleque. Ele morreu, mas, pô, fomos bem, rapaziada. Fomos bem. deu um caldinho aqui, hein. Mas Pegou ali, ó. Ó, ó, ó. Ih, rapá. Putz, grilo. Pensei que ia pegar neles ali, mas não pegou, não. Caraca, os caras tão vindo forte aqui. O time tem que vir aqui, cara. Tem que vir aqui, ó. Começou a dar mole o time, mano. É aí. Beleza. Ó. Vambora, time. Vambora. Isso, isso aí, ó. Isso aí. Agora a gente vai. Boa, moleque. Chegou bonita em time. Caraca. Pegou, pegou Toma, boa Isso aí, três ali, ó Caraca, o time veio bonito, hein, cara O time veio bonito aqui, ó A gente tem que vir lá, ó, galera Será que a gente consegue aqui? Eu vou tentar ajudar lá, deixei ele lá no combate lá Não matei ninguém, mas dei três ali o quê? Aquilo ali é o quê? Três assistências? Alguma coisa desse tipo? Deixa aí nos comentários aí, vocês que sacam da parada Vamos lá Ó Ó Vai? Recua, recua, recua. Caraca, tirou dano pra caraca meu, malandro. Que que é isso? Ih, moleque! Vamos se curar aqui. Que isso, malandro? Aí. Ela é braba, hein? Ela é braba. Isso aí, ó. Recua aqui, ó. Vamos pedir ajuda aqui, ó. Vamos pedir pra juntar aqui, rapaziada. Vamos pedir pra juntar aqui. Larga o poderzão! Boa, garoto! Haha! Aqui é a tuba, tem que respeitar, parceiro Tem que respeitar Não vem na nossa torre aqui, não Vambora aqui, encher a vida aqui Caraca, rapaz, eu tô pegando a mulher dessa brincadeira aqui Cara, o jogo é muito divertido, olha Na moral <laughs> Tomou-lhe um poderzão na cara, moleque Tô chegando Beleza Boa Isso aí, ó Ó, ó Larga o poderzão, me puxou não, puxou o outro Boa. Hum. Cadê? Recua, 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 recua. Tá só nós dois. Vambora. Isso, garoto. Isso aí, ó. Tem que encher a vida aí. Ih, puxou ele. Deu mole, hein. Hum. Caraca, que porra de bola é aquela, parceiro? Que isso, hein. Ah, ele, ele também... Ele foi pra base, eu vou pra base também. Vambora. Vamos junto. Beleza, isso aí, ó. Ih, rapaz, tem que pegar aqui, hein? Tem que pegar aqui. Boa. Vamos, vamos, toma. <laughs> <tem> um <laughs> um <inimigo. risos> ah, moleque. Show, show de bola. Mais um cadáver. Isso aí, ó, garoto. Isso aí, ó. Ih, rapaz. Boa, boa. Um ah, é. Rapaz, larga o aí, ó. Larga, vambora, isso aí, moleque, isso aí. Pega ele, destrói. Caraca, o tanque ali não morre, não, malando. Que que é isso? Porra, malando, que que é isso, parceiro? Rapaz, mas destruímos ele com violência aqui, hein? Vambora. <laughs> tá bonito, hein, galera. Tá bonito. Tamo indo bem, hein? Tô indo bem. Cara, acho que aquela torre lá tá ficando sozinha lá, hein, cara. Tô sentindo isso, hein. Boa. Isso aí, garoto. Isso aí. Vambora. Aí, ó. Isso aí. Vamos destruir aquela torre ali. Ó. Tá vindo aqui, ó. Ele tá com medo de vir aqui, ó. Destruímos. Show. Tamo chegando, hein, galera. Isso, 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 isso. Destrói, ele destrói. Pô, moleque. Isso aí, garoto. Boa, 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 boa. boa. Isso aí. Isso, moleque. Ih, moleque, cadê time? Cadê time? Recua, não, time? Caraca! Vambora! Caraca, pegou ele, galera, pegou ele. Cadê o time, malandro? Ah, os caras tão lá ajudando lá aquela torre lá. Vamos recuar aqui? Porque o Candango morreu ali. Nível 10, cara, o cara já tá no nível 10 aqui, ó. Beleza, beleza, beleza Vamos juntar aqui, galera Vamos juntar aqui, ó Porra, malandro Já era Ai, o cara chegou na hora O cara me matou, malandro Vambora que a gente consegue aqui vencer aqui Tô com três kills, hein, rapaziada Tô com três kills aqui Não tá ruim não, hein Não tá ruim não Três kills e uma morte Cadê? Vamos juntar ali, galera Vamos juntar ali, ó. Vai pegar lá Vai pegar ela por trás ali, ó Show Boa. Isso aí, ó. Isso. Caraca, ativaram o grandão ali? Isso aí, ó. Caraca, eles vieram, galera. Eles vieram aqui, ó. Vem, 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 vem. Ah, me puxou aqui, ó. Já era, parceiro. Já era. Caraca, o time, mano. O time tem que vir, cara. Os caras estão lá do outro lado lá, lá. Agora o cara vão pegar o. Que isso, mano. Daí nem é inacreditável, cara. Vambora, time. Vambora. Vambora todo mundo lá. A gente tem que conseguir chegar lá. Que aí é, é show, hein, galera. Destruíram já o, o gigante. Destruíram. Volta, volta. Volta pra base, parceiro. Volta pra base. Agora tá chegando o nosso time. Tá chegando lá. Vou chegar por trás aqui, hein, galera. Vou chegar por trás aqui, ó. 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 Boa. Show. Boa. Capotou, parceiro. Capotou. Vambora. Ih, moleque Pega esses minozinho aqui, moleque <laughs> Já era Já era <laughs> Me mataram ainda, mas tá lá A vitória é nossa, moleque <laughs> Vamos, boa O time jogou bem agora, mano Caraca, rapaz não sei nem sei o que eu tô falando aqui. Tem, tem relevância. Vai deixando nos comentários aí, ó. Mestre o que? Mestre 1? Um, mestre 4, moleque. Ganhei é uma estrelinha só, hein? Vamos ver aqui como é que ficou a brincadeira aqui, tá? Que agora tubo é só ranqueada. Nível 12, aqui, ó. Show, média de 6,4 aqui. Vamos ver aqui, vamos continuar aqui. Ganhei uma caixinha aqui e ganhei 117 aqui, ó. MVP aqui, ó, matou 6. 3 com 5. Eu matei 4. 3 com 9 assistências aqui. E... Show. Mandar aqui, ó. Beleza, beleza, beleza. Show. É, rapaziada. Eu espero ter gostado do vídeo aí. Brota aquele like. Tamo junto. Abração. Foi!